atividade coletiva de atingir o espaço. Os espaços estiverem ocorrendo atividade não mais entra no prédio da Câmara. Então essa é a medida que essa presidência vai tomar, proteger entra a prédio da Câmara. Então essa é a medida que essa presidência vai tomar, protegendo a raia, honra dessa casa e dos vereadores de Natal.
entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz. Está proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido de entrar no Esta prédio. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido de entrar no prédio da Câmara.